Me perdoa. Te perdoar? Por quê? Exatamente. Zeru, você tem noção do quão conveniente você está sendo comigo? Eu não tenho a menor ideia de onde você esteve esse tempo todo. Pior, eu não tenho a menor ideia do que você esteve fazendo esse tempo todo. E eu sinto raiva. Raiva de mim mesmo. Por me preocupar com você. Eu precisava tomar um ar, Jeter. Eu precisava respirar. Eu não tô acostumada a dar satisfação da minha vida para ninguém. Toma um ar. Essa sua desculpa é sério, Zeruia. Zeruia, você se casou. Você se casou, Zeru, e você quis isso, tanto quanto eu. Você disse que ia mudar. Você não disse que ia mudar. Mas você continua tendo as mesmas atitudes. Eu vou mudar. Solta. Por favor, eu prometo que eu vou me esforçar mais. Eu vou mudar, eu prometo. Me perdoa, Zeruia. Olha, às vezes eu não sei o que fazer com você. Eu não sei o que fazer com você, eu não sei como te ajudar. Eu não sei como me ajudar. Não sei.